Tocando a Simone Morena, né? Aliança! Tô de relacionamento sério com a FHzão preto, cara! Tô me sentindo um cara esquisito, mas é massa esse cara! É a única aliança que eu acho massa! E o prazer do amor conquistou! Ó, oh, FHzão preto da hora! Movimentações, Campo Grande, né? Mato Grosso do Sul. Eu tô do lado, mais um lugar do lado. Eu tô chique demais, tudo que eu vou pegar eu faço assim. Opa, sua! É os guri! É os guri, rapaz! Foi louco! Opa! Vamos, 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 vamos
Beleza? Você tá bom? Hã? E aí, beleza? Tranquilo? E aí? Opa! E aí, beleza? Desculpa aí. E aí, beleza? Tá ouro? Você que tava de moto? E aí, beleza? Tá ouro? Manda um salve pro canal! Oi? Manda um salve pro canal do bonecão aí, ó! Só usar uma pílulazinha e se jogar. Beleza? Tá louco, negão? Tá louco? Que satisfação, satisfação é toda nossa aí, os guri aí, ó. Olha aí os pivete. Parabéns, Deus abençoe você, viu? Uma parte de muita paz, saúde e cuidar da nave, viu? Obrigado, viu? Tamo junto. Olha aí. Tá entregue aí, ó. É os guri. Chama. Bom ou não? Beleza? Sou ouro? Ó, tempão, hein? E aí, beleza? Sou ouro? Ó, os caras aqui é estiloso, aí você vê. Olha aí que cara estiloso, olha a estrutura. Olha os meninos aí, ó. Chama. Chama. Olha essa, olha o Gabi ali, essa aqui, ó. Aí, esse jeito, do valor. É o Turê. Olha que teta gostosa, então é uma teta gostosa. Ô, meu sonho. Rapaziada, eu queria agradecer cada um de vocês que veio aqui, eu trazer um pouquinho pra sugerir essa angústia do pessoal aí, mas já chegou, né? Eu agradecer o nosso amigo aqui, que acreditou no nosso trampo, tá entregue aí, ó. Ganhou um caminhãozão, tá cá no Mato Grosso do Sul, eu ainda conheço a cidade, agora tô conhecendo esse pessoal todo aí, ó. Tá isso aí, ó. É o que eu sempre falo. É. Aprenda pra aplaudir a vitória dos outros, que uma hora vai chegar a sua, tá? Aí, rapaziada, tá isso aí, ó. Não tive muito tempo de gravar. Fiz os ao vivo no Instagram, igual eu falo pra vocês. Fico muito no Instagram, meu dia a dia. Estava em gravar um pouquinho pro canal aí. Chegamos aqui, é foto e tira foto. Muito bem recebido. Agradecer o pessoal aí de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E aos lados aí, ó, do Galera de Dourados, do GFM. Os guri. Esse aqui dá e chupa, cabelo dele. Ah, papo de motorista aiada dessa aí, mentiraiada do Kiss, velho. Contando sobre a vida. E dando os conselhos, amor. Você dando pra eles? Não, você tá dando conselho pra eles, Wesley? Meu Deus. Vai estar pedindo um bocão, não sei se vai dar certo. Contou nada de bom. E aí, nós entrega mesmo ou não? Já te fala. Hã? A cordinha vai vir pra cá. O quê? Fala. Não, estranho não pode falar aqui não. É, rapaziada, é isso aí, né? Bora finalizar mais um videozinho do canal. Rapaziada, é isso aí. Agradecer a cada um que acredita aí no meu trampo. Igual o ganhador do Mato Grosso do Sul, nós fomos lá e entregamos pessoalmente pra ele. A gente faz as coisas se divertindo, né? Mas viaja pro Brasil inteiro pra estar entregando. Igual eu prometo pra vocês aí. Fomos lá no Mato Grosso do Sul. No Mato Grosso do Sul. Tô finalizando o vídeo, tinha esquecido de finalizar. A gente atravessou o interior de São Paulo, atravessou o Paraná, atravessou Santa Catarina e estamos cá no Rio Grande do Sul. Depois vocês vão ver os outros vídeos aí. Tendo que ficar na carreta. Fechou? Tá isso aí, turma. Tá rolando a ação da Fordinha. E acredita, vou levar pra você aí em qualquer lugar do Brasil. Fordinha ou 100 mil, você que escolhe, hein? Falou, tá na descrição do vídeo.
Então é isso aí, até o próximo vídeo. Parabéns ao Renato aí, ganhador do 113. Ficou muito feliz, fiquei muito feliz também com a entrega. Recepção nota 1000 aí do pessoal aí de Mato Grosso do Sul, lá de Campo Grande. Tamo junto, é os guris.